um certificado de registro e licenciamento de veículos 2024 será cobrado a partir de setembro em Minas Gerais. Isso aí cobrar, cobra mesmo. Vou cobrar. Aí sim. Arrumar a pista não. Sinalizar as pistas não. Cobrar. Um aplauso. Ó, atenção aí, hein? A cobrança do documento vai variar de acordo com o número final das placas. Agora não tem mais, era 1 e 2, né? Agora tem 1, 2, 3, Lamonê. Agora é um trio, olha lá, ó. Placas com finais 1, 2, 3, 1º de setembro. Placas com finais 4, 5, 6, 1º de outubro. Placas com finais 7, 8, 9, 0, 1º de novembro. O documento poderá ser apresentado no formato impresso. Ainda alguém usa impresso? Tem. O meu tem lá impresso também. Ou digital, né? Que lá na carteira digital tem o documento também, né? O condutor que não estiver com a situação em dia poderá ser multado em pouco mais de R$293. É o nosso estado. É o Brasil, né? É o Ius Imperium. Ius Imperium. Ele tem uma espada, né? O estado que eu falo é o ente, né? Ele tem uma espada que fica apontada sobre nós. É o Ius Imperium, o poder de imperar. Eu vou cobrar taxas, vou cobrar por serviços e vou cobrar que vocês paguem para circular no carro. Mas eu já pago o financiamento do meu carro. Não, mas todo ano você tem que pagar uma beiradinha para mim também, ó. Isso é para quê? Isso vai uma parte para as escolas, para a educação, vai uma parte para a saúde, uma parte para melhorar as vias.